Aí, galera do YouTube, aqui quem tá falando é o General, dono do clã LSGZ, que tá aí dentro do grupo Planeta GZ, no Gamazing. Então, o que é que acontece? Eu resolvi fazer esse vídeo rapidinho aqui, um tutorial de como você pode proceder para você estar tá criando a sua conta no Gamazing e também para você confirmá-la, ok? Lembrando que uma conta confirmada tem muitos recursos aí que você pode estar usando. Você pode continuar jogando com a conta sem ela estar confirmada, tudo bem. Mas os recursos vão ser limitados. E quem joga com você também não ganha estrela, não ganha reputação, não aumenta os ratings, pontuação, não faz nada. Então, os méritos vêm para aquelas contas que são confirmadas. Então, eu te aconselho aí, já que você vai fazer a conta. No mesmo instante que você fizer, já entra lá no teu e-mail, entendeu? Que é onde o Gamazing te manda um link para você criar uma resposta e uma pergunta lá. Cria uma pergunta e uma resposta que o sistema manda você criar, que é para a tua própria segurança da conta, entendeu? Então, com esses dados todos atualizados, você pode estar utilizando aí e usufruindo do melhor que tem nas contas do Gamazing, ok? Então vamos partir para o primeiro passo. Abra aí o navegador ou uma nova guia e digite aí o endereço do site www.gamazing.com. E dá um enter, né? Claro, senão não vai. Galera, aí vem para o site aqui, a página principal do Gamazing, entendeu? Esse site aqui, muito bem elaborado. Lembrando aqui, ó, para vocês aqui que a modalidade aqui é o Games e Pol, Strike Pol, 8 Ball, 9 Ball, tem todas as modalidades, entendeu? E nesse outro canto aqui você pode ver que tem o local que você pode fazer o registro, certo? Bem aqui, ó. Você clica aí em Registration, Registration, e vamos criar a conta. Ok? Vamos lá. Chegando aqui, galera, nessa página aqui, você começa por aqui, entendeu? Aqui você digita o endereço de e-mail válido, onde você possa tá entrando para confirmar. Lembrando que você guarde esses dados de confirmação, guarde seu e-mail, guarde tudo que você tiver dessa sua conta. Não deixe nada somente na mente, que a mente da gente engana também. Então, uma hora você perde e você dá tchau na conta. Não tem nem por onde chorar. Aqui você coloca o seu e-mail, que eu esqueci até do Gmail aqui, das barbas do profeta. Nesse outro canto aqui, os caracteres você coloca a sua senha. Aqui você também confirma a senha que você criou. Nesse lado direito, esquerdo, embaixo de e-mail, você seleciona o seu país, aqui. No meu caso é o Brasil, fazendo esse vídeo aqui para vocês, para ver como vocês criar a conta. Nesse espaço aqui, você digita esses caracteres: DM, TX. Então, preste muita atenção que se não corresponder aos caracteres corretos, ele volta e você tem que fazer de novo. Aqui, você confirma que aceita os termos de serviço, ou seja, os termos de você estar usando uma conta no Gamazing. Eu não vou ler, que eu já li bastante vezes, mas eu te aconselho a ler, entendeu? É muito burocrático também, mas quem tiver muita curiosidade em saber o que é e o que não é, leia. E você clica aqui nesse botão de confirmar. Vamos lá? Ó, aqui significa que a sua conta já está confirmada, ok? Traduzir aqui para vocês. Novamente, deu falha. Google Chrome aí é um parceiro nesse quesito. O seu registro é completo. Por favor, verifique sua conta usando o link de confirmação, não sei o que tem mais lá. Ele está dizendo aqui que é para você entrar no seu e-mail lá, que eles mandaram um link para você confirmar e aquele negócio todo. É onde você vai ter que confirmar sua conta, certo? Então nós vamos fazer o quê? Agora nós vamos fechar essa página, que nós já criamos a conta. Vamos fechar, abri-la novamente, entendeu? Vamos abrir novamente.
só para mim te provar que tem recursos que você não faz se a tua conta não for confirmada, ok? Vamos lá, vamos digitar aqui, por exemplo, o site novamente. Vamos para o site. Como eu te disse, você vem aqui, ó, a sua conta já está registrada, você clica em milhares, certo? Bora lá. Vai abrir o site, tu aguarda ele carregar. Dependendo da tua net, ele carrega rápido ou não. Vai depender muito das condições aí da tua internet. A minha tem um bocado de página carregada, a internet também não é tão boa, mas vamos lá, vamos ver o que é que acontece aí. Tá carregando a página principal. Demorou um pouco demais, mas tá entrando aí, ó. Certo? Aqui, galera, você digita o e-mail que você criou a sua conta. Não digite outro, porque senão não vai dar. Ok? Tem que ser seu e-mail certinho. Se der errado o e-mail, corrija. Corrija, veja se tem alguma coisa errada. Se tem um ponto a mais, vocês viram que eu ia colocando um ponto a mais também. Aqui você digita a sua senha que você criou. E dá um enter. Ok? Vocês estão vendo aí, ó, que já a conta já entrou, né? A conta já entrou, já tem aqui umas salas, né? Aqui ele manda uma mensagem aqui, não sei se dá para traduzir, dá não. Vamos ver aqui. Vamos fazer um teste na sala? Bora lá. Aqui no Brasil 7 rapidinho. Então, entrou normal. Aqui você pode clicar aqui, ó. Entendeu? Escolher a modalidade. Esse Games e Pau, você tem que meter 8 bolas. Não interessa qual bola é. 8 bolas, você tem que meter de 9 a 15 e de 1 a 7. E por último meter a bola 8. Quem conseguir fazer esse feito, ou as maiores ou as menores. E depois por último a 8. Quem fizer ganha o jogo. Vamos botar aqui no Games e Pou só para a gente fazer um teste rapidinho. Uma estacada aqui, só duas aqui que é para amaciar. Eu contra o computador aí, ó. Então galera, esse vídeo aqui é só para dar um toque para você, porque tem uma galera aí que não está sabendo criar conta, ou não tem paciência, ou não sabe confirmar. Então é isso, vamos dar uma saída que é para nós terminar nosso vídeo e não ficar muito longo. Galera, aqui vamos fazer um teste entrar lá nas configurações. Você vem aqui, ó, eu entro sempre por aqui. Vai estar no chat, você clica aqui nesse triângulo dourado invertido e clica na sua foto aqui novamente, que vai abrir aqui o lugar de você digitar o e-mail para você entrar nas configurações. Do seu perfil no Games. Digite seu e-mail bem direitinho, corrija se ele estiver errado. Se não estiver, siga em frente. Dá um OK aí. Veja que já fez o login. Salvar aqui assim. Já salvei por enquanto. Entendeu? Já entrou aqui, ó. Agora aqui, galera, você clica bem aqui, ó. Eu sempre venho por aqui. Você clica novamente aqui, nessa daqui. Não é nessa. É nessa. Entendeu? Você clica aqui, vai abrir o teu profile. O que que é o profile? É aonde você vai fazer as configurações. Agora, se você notar bem aí, ó. Se você notar bem aqui, eu vou traduzir. Deixar o traduzido que é para você entender o que está funcionando, o que está acontecendo. Então, como eu te disse, o Gamese te manda o link de confirmação. Então, aqui que ele está dizendo, ó, e-mail lsgzoficial@gmail.com. Estou, eu não sei por que está aqui, estou, né? Cor do sistema, né? Não verificado. Solicitar um novo e-mail de verificação. Por favor, verificar a sua conta usando o link de confirmação enviada para o seu endereço de e-mail. Uma vez que o processo de verificação for concluído, mais opções estão
torna-se disponível para você. E teve usuário, papapá, beleza. Então, galera, aqui ó, você vai ser muito, muito limitado. Uma ideia, eu vou clicar aqui em configurações, ó, segurança. Você vê que aqui ó, já tô todo limitado, entendeu? Use e-mail válido, quer dizer que o meu e-mail ainda não tá válido, aquele negócio todo. Então, para resumir, vamos sair desse negócio. Você clica aqui, ó, sair, entendeu? Você sai, fecha tudo aqui, entendeu? Isso aqui você pode deixar aberto. Agora nós vamos no e-mail, aqui ó, tá aberto aqui, vamos no e-mail. Você vê que aqui já chegou o e-mail de confirmação, entendeu? Você vai fazer o quê? Você vai clicar nesse link aqui, ó. Vamos lá, vamos confirmar a conta, certo? Você clica nesse link aqui, ó. Deixa eu ver se dá para traduzir aqui. Vou clicar aqui em traduzir, traduzir. Traduziu, mas o meu link sumiu. Clicar aqui novamente. Por que que sumiu? Não, não é esse link não. Com licença. Vamos ver aqui por que que aconteceu isso aqui. Novamente, vou fazer novamente aqui e clicar aqui. Pronto. Agora aqui, galera, é que está o X da questão. Vou traduzir novamente. Como eu disse, o Google Chrome é muito bom para isso. Ó, defina nova pergunta e resposta secreta. Por favor, escolha sua pergunta de segurança. Eu aconselho você já tá aí com papel e uma caneta na mão. Entendeu? Como eu vou pegar aqui agora, que eu sei que eu vou criar aqui uma resposta, mas eu vou mudá-la, claro, né? Eu não vou deixar essa mesma. Quem é dono da resposta, praticamente é dono da conta. É o conjunto, né? Você tem que ter o e-mail e a resposta. Se você falta um e tem um outro, a conta está incompleta. Tá, vamos selecionar uma pergunta. Veja que aqui tem várias perguntas. Quem é seu ator favorito? Qual o nome do seu melhor amigo de infância? Então, você escolhe uma pergunta que você tem a ver com você e clica. Vamos botar aqui, ó, qual o seu número favorito? Vou selecionar esse aqui, tá? Vamos colocar aqui uma resposta bem óbvia. 10, 10, 10, 10. 4 vezes o 10, ok? Qual o seu número favorito? 10, 10, 10, 10. Confirmar. Aí, ó. Já deu ok. Entendeu? Então a sua conta foi confirmada com sucesso. Entendeu? Confirmada com sucesso. Vamos clicar aqui, ó. Não, vamos fechar. Você fecha, já está confirmada. Vai lá no, na página que você deixou aberta. Dá uma atualizada aqui, ó. Ou você atualiza aqui ou aperta F5 aí no seu teclado. E aguarda carregar. Certo, carregou de novo. Você vem novamente aqui na foto, clica aí na foto, vai pedir para você fazer login. Você faz o login novamente, certo? Você tá vendo aí que tá pedindo. Se não tiver nada digitado, digite, coloca seu e-mail em cima e a senha embaixo, claro, e aperta aqui nessa chavezinha, fazer login. Pronto. Aí você não clica nessa daqui, ó, nessa imagem aqui. Você clica nesta aqui. É assim que eu faço toda vez que eu vou para minhas configurações, mudar nome, mudar isso, mudar aquilo. Eu acho isso mais prático, já me acostumei e é assim que eu faço. Então, galera, aqui, ó, já está confirmada a tua conta. Veja aqui, ó, que ela está confirmada. Você pode estar aproveitando aqui nessa página do jeito que está aqui, ó. Do jeito que está aqui, você pode clicar aqui nesses três bonecos. Adicionar logo aí de cara o grupo Planeta Z. Você digita aí, ó, como estou digitando.
planeta GZ. Aqui você coloca assim, aqui é 1, 2, 3, 4 e dá um OK. Beleza? Eu estou te ensinando isso aí rapidinho, mas tenha paciência, faça passo a passo, dá uma pausa no vídeo, vai lá, faz uma coisa, faz a outra, entendeu? Vai fazendo devagarzinho. Você volta aqui, ó, em Profile. Você já adicionou o grupo aqui, Planeta GZ, 11.053 membros. Agora você vem em Profile, clique em Profile. Aqui, galera, você começa pela imagem sua. Vamos fazer aqui primeiro a imagem. Vamos escolher uma imagem minha aqui rapidinho. Imagem aqui, papapá. Vou colocar essa aqui. Fazer aqui um upload, vamos ver se vai dar certo. Às vezes ele não aceita, mas na maioria das vezes dá tudo certo. Então aí funcionou. Então, galera, você já fez aí um upload da imagem, agora vamos pro nome. Nickname. Vou botar aqui o LSGZ. Vou botar aqui uma cor diferente. New Skillet, ok? Então agora aqui embaixo, ó, você coloca aqui a data do seu nascimento. Você não é obrigado a mostrar, eu amostro porque eu não tenho nada para esconder de ninguém. Não quer dizer que você tenha, mas também é um direito seu de não mostrar. Aqui você escolhe seu sexo. Deseja mostrar ou não, você mostra, eu mostro. Depende de você aí. O Brasil. Seleciona para mostrar também. Escolhe o seu português aí de preferência. Aqui desse lado aqui, ó, futuramente você vai aprender aí, você vai poder adicionar seu ID do Facebook, seu ID do Twitter, né, do YouTube e por aí vai. Então, galera, feito isso, vou mudar aqui a cor disso aqui também. Vou botar verde. Você pode digitar esse V invertido aí, que dá tudo certo. Isso aqui eu vou botar vermelho. Vai ficar assim como vai aparecer ali, ó. Lion Skillet. Que traduzindo aí para quem não sabe, é leões habilidosos, ok? Isso a gente tem, a habilidade. Galera, aí você, o último passo aí das configurações básicas é vir aqui e salvar. Salvou uma vez é o bastante, entendeu? Olha, você pode ver que tá aí. Você acha que não mudou nada, né? Não aparece nada aqui, pá e tal. Mas aí vem um segredo, você atualiza essa página aí também, ó. Vai pedir aqui para continuar, continue. Aí, ó. Veja que o nome aqui em cima já mudou. Já apareceu a bandeira, já apareceu aquilo ali, o nome colorido, papapá, aquele negócio todo. Agora nós vamos lá no site, onde nós já estávamos. Ó, veja que não mudou nada. Aqui tá o nome de play, que é o nome automático que o sistema dá. E a imagem do bonequinho. Essa imagem aqui tu tem que comprar o direito de poder trocar pela sua própria. Mas caso contrário, vamos atualizar a página aqui que é para ver que vai ter mudança também. Está atualizando. Vamos aguardar um pouquinho. Lembrando aí, galera, que se quando estiver vendo esse vídeo aí, por favor, dá um gostei, compartilha nosso vídeo aí, o nosso ensinamento, o conhecimento, distribui aí pra galera. Se inscreve no nosso canal. Se quiser vir aí pro nosso clã, por favor, me procure. Meu Skype tá aí na descrição do vídeo. A nossa página no Facebook, nosso perfil no Orkut também. Tem nossas regras aí do clã. Então, por favor, fique à vontade. Se tiver algum comentário, alguma crítica, alguma sugestão, fique à vontade, pode comentar aí, ok? Responderei na medida do possível. Veja que aqui já mudou, entendeu? Veja que aqui já mudou. Beleza? Então é isso, galera. O vídeo foi mais ou menos aí para você criar a conta e confirmar. Eu acho que eu cumpri isso aí para você. Eu espero que eu tenha te agradado. Que você tenha gostado, dá um ok, por favor, ajude aí.
a divulgar. Tem muita galera aí que quer brincar, mas às vezes não sabe como. É, qualquer coisa é só me chamar, entendeu? Que a gente dá tudo certo aí. Um abraço, fique com Deus.